amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, mais um vídeo neste canal. E como vocês já viram aí, vídeo de rotina capilar, é isso mesmo, testando o lançamento. Se você é novo ou novo por aqui e chegou até aqui e ainda não se inscreveu, aproveita para se inscrever, ativa o sininho, assim você não perde nenhum vídeo novo, combinado? Meus amores, a pessoa aqui estava super empolgada, animada para gravar esse vídeo, porque eu estava querendo muito testar esses produtos e espero de coração que vocês gostem. Solta o dedo no like, o like de vocês é muito importante, compartilha o vídeo. Vocês viram aí a aplicação dos produtos, tentei deixar bem real aí para vocês conseguirem ver, perceber as minhas primeiras impressões. E tá aqui em mãos shampoo, condicionador e máscara. Confesso para vocês que quando eu soube, eu vi no Instagram sobre esse lançamento de Dove, eu fiquei super empolgada porque é uma linha de nutrição que promete nutrição, e eu amo produtos mais nutritivos. O shampoo, ele tem 350 ml, e o condicionador, ai gente, é pequenininho, tem 175. Eu não sei porque fazem isso com a gente. O condicionador poderia ser maior que o shampoo, gente, Dove. Eu não sei se tem embalagem maior, talvez tenha, né? Mas eu comprei o kit, veio nessa caixinha aqui. Shampoo e condicionador, atrás, ó, vem mostrando. Essa linha também tem um tratamento noturno, que eu não encontrei, mas temos aqui shampoo, condicionador e máscara. É uma linha de nutrição, como eu falei, mas fusão de óleos. Nutre e controla o frizz por 24 horas. Aqui na embalagem diz que essa linha contém essa tecnologia Bioprotein Care, eu acho que é assim que fala, com proteína equivalente 100% compatível à estrutura natural do seu cabelo. Penetra e age em harmonia com a fibra capilar. Então, sobre shampoo e condicionador é isso. Não consigo identificar aqui quais são esses óleos, né, que tem. Paguei nesse kit aqui R$24,98, mas já vi em outros lugares por R$21 e um pouquinho, R$22, R$23, tá? Agora, a máscara que foi presente, um dos presentes do Dia das Mães. A máscara, ela é 10 em 1, nutrição, máscara de tratamento, 12% fusão de óleos complexos, Bioprotein Care, que é a tecnologia, tá? E quais são esses 10 benefícios? Nutre profundamente, controla o frizz, sela os fios, controla o volume, fortalece, melhora a maleabilidade, resgata maciez, bloqueia a umidade, aumenta o brilho e previne o ressecamento. Gente, é muitas promessas. E o que mais me chamou a atenção? O tempo de ação, gente. 1 minuto. Eu nunca testei nenhuma máscara que age assim tão rápido. 1 minuto, tá? A máscara vem nessa embalagem. Gente, as embalagens estão assim um luxo. Sério, maravilhosas. Eu amei muito. Um dourado mais fosco, sabe? A máscara foi R$39,90, tá bom? Eu sei porque eu perguntei. Lani, o que você achou? Shampoo, condicionador e máscara são as minhas primeiras impressões com a marca, gente. Há um único produto que eu usei de Dove, foi um creme para pentear de cachos, que eu não amei. Eu lembro que eu doei ele porque não ficou bom no meu cabelo, era muito leve, não segurava os cachos. E aí, depois disso, eu não testei nada mais da marca. Agora estou testando shampoo, condicionador e máscara e vou falar para vocês. Vamos lá. Primeiramente, vamos falar sobre a duplinha. O meu cabelo não estava ressecado, como vocês viram. Não estava aquele cabelo super detonado, sabe? Por quê? Na rotina capilar anterior, eu usei produtos assim incríveis, que eu tenho amado. E aí ele mantém o meu cabelo bem hidratado, bem nutrido. Então, não tinha muito tempo que eu tinha feito uma rotina capilar, mas precisava lavar o cabelo novamente. E aí, peguei essa duplinha pra testar. E vamos lá sobre o shampoo. Gente,
Quando eu apliquei esse shampoo, ele faz uma espuma muito rápido, tá? E é um shampoo que vai render muito, porque não precisa aplicar uma quantidade assim absurda de shampoo. De todos os shampoos que eu já usei, esse aqui é que fez a espuma mais gostosa, aquela sensação... Gente, eu não sei nem como explicar pra vocês. Sabe aquela espuma de detergente? Aquela espuma limpante, não é essa que muitos shampoos dão. É uma espuma cremosa. Eu não sei se eu posso falar assim pra vocês. É uma espuma muito gostosa, a aplicação é incrível. A vontade que eu tinha era de ficar ali horas massageando o meu cabelo, gente. Sério, eu amei. E aí, quando eu fui enxaguar o cabelo, eu sinto que é um shampoo que limpa, mas não faz aquela limpeza agressiva. Amei, amei, amei e amei. Vou usar muito. É um cheirinho muito gostoso. Não é um cheiro doce, mas também não é um cheiro cítrico. É um cheirinho perfumado, muito gostosinho. Está aqui em mãos. Gente, como eu começo a falar pra vocês? Vocês viram aí as imagens? Eu ainda estou assim, de queixo caído com esse produto aqui. Gente, sério, que máscara é essa? Eu não desembaracei, eu nem levei escova para o chuveiro, tá? Eu esqueci. E na hora eu vou buscar a escova. Depois eu disse, não, vou aplicar máscara. Vamos ver o poder dessa máscara na real? E aí, gente, depois de lavar o cabelo com o shampoo, eu vim aplicando a máscara. Eu tô aqui pensando bem e eu não lembro uma máscara que desmaiou tanto meu cabelo como essa. Gente, ela deu uma desmaiada surreal no meu cabelo. Eu não precisei desembaraçar o meu cabelo com escova. Fui aplicando e fui desembaraçando com os dedos e, gente, ela desmaiou o meu cabelo demais. O meu cabelo parecia uma manteiga. É isso. Deslizando da mão. Lembrando que o meu cabelo, ele é super fininho, tá, gente? Eu não tenho cabelo extremamente ressecado, tá? Eu tenho a raiz um pouco mais seca, mas o meu cabelo, ele não é aquele cabelo ressecado, tá? E, gente, entregou muita nutrição pro meu cabelo, muita nutrição mesmo. A aplicação é maravilhosa, o cheirinho eu gostei bastante, o cheiro dessa linha eu amei, deixa o banheiro bem cheiroso. Textura, ela não é aquela máscara super densa, mas também não é aquela máscara bem molinha, sabe? Que cai no chão quando você vai aplicar. Não, ela fica aí no meio termo. Tem uma textura mais mediana, puxada aí mais pro leve. Depois de deixar agindo, gente, um minuto. Eu deixei acho que 5 minutos, porque eu sou dessas. Um minuto pra mim é muito pouco. Mas sim, quando você aplica no cabelo, parece que já deu resultado, sabe? É surreal. Sobre as promessas dela, eu senti que ela trouxe nutrição pro meu cabelo. Eu senti isso, senti o meu cabelo bem brilhoso. Vocês viram aí, eu deixei o cabelo secar naturalmente, sem finalizar, sem fazer fitagem, sem nenhum produto finalizador. Deixei secar, gente, eu acho que uns 50%. De 50% a 60%, vocês viram aí nas imagens. É uma máscara de nutrição power, que entrega nutrição, que entrega brilho, que entrega maciez, que deixou o meu cabelo mais selado, mas sem pesar. Tem algumas promessas aqui que eu não consigo dizer pra vocês usando apenas uma vez. Fortalece, não consigo falar pra vocês. Melhora a maleabilidade, eu acho que precisa ser testado mais vezes. Usar com mais frequência pra obter, pra perceber se entrega esses resultados, tá? Mas vou falar pra vocês que, primeiras impressões, apaixonei. Depois de usar a máscara, eu não senti necessidade nenhuma de aplicar o condicionador, gente. Sério, eu apliquei porque eu queria testar e comprei. Mas a máscara, ela já entregou esse selamento, esse... desmaiando o cabelo, sabe? Ela já entregou o que o cabelo precisava. Quando eu apliquei o condicionador, eu não notei muita diferença, porque o meu cabelo já estava super, hiper, mega desmaiado, nutrido por conta da máscara. Então, pra mim, eu não vi tanta diferença assim, tá? No meu cabelo. Só o shampoo e a máscara já foi o combo, assim, perfeito. Perfeito mesmo. Mas, como vocês sabem, eu não dispenso o uso do condicionador.
Mas se a máscara é incrível, é. Pro meu cabelo foi, tá? Pro meu cabelo tá sendo. Deixando bem claro. Porque depende muito do cabelo, depende muito do nível de ressecamento do seu cabelo, né? Então, meus amores, é pra concluir, o cabelo tá assim, o cabelo tá nutrido, o cabelo tá tratado, mas não tá pesado, sabe? Eu consigo perceber que o meu cabelo tá nutrido, que eu fiz um tratamento de nutrição nele. Eu finalizei com creme super levinho, tá? Pra não interferir tanto no resultado. Então eu usei esse aqui, que é um creme bem fluido, bem levinho, de hidratação, já pra gente perceber realmente o resultado do tratamento que foi feito no cabelo. E tá aí, gente, cabelo definido, percebi o meu cabelo brilhoso, nutrido. Acredito que se finalizar o cabelo com um creme nutritivo, o cabelo pese. Principalmente o meu, que é fininho, tá? Então pra mim, ó, quando usar esses produtos mais nutritivos de tratamento, uma máscara power assim, eu prefiro utilizar cremes mais leves para o meu cabelo não ficar pesado. Eu já ativei bem o volume desse cabelo, soltei os cachos, chacoalhei a raiz, tá? E tá aí o resultado para vocês. Cabelo definido, brilhoso. Se você já testou, deixa aqui embaixo, compartilha a sua experiência, o que você achou. Quero muito saber. Por aqui foi muito aprovada, eu gostei bastante. São produtos que eu vou continuar utilizando. E é isso. E aguardem que futuramente, daqui uns 15 dias, um mês, eu compartilho com vocês a minha experiência com a linha a longo prazo, né? Testando mais, utilizando mais vezes no dia a dia, combinado? É isso. Se não deixou o like, deixa o like. Obrigado pelo carinho. Deus abençoe vocês. Um grande beijo. Amo todas. Até o próximo vídeo. Tchau.